Obrigada por estar aqui comigo nesse momento, Oi, eu espero que o teu objetivo aqui seja relaxar tanto a ponto de que o único caminho possível seja o relaxamento profundo. E tu não precisa fazer nada. Se entregar a esse carinho, a esse cuidado, cuidado. Eu vou fazer muito carinho no teu cabelo, muito. Mas antes, eu vou preparar o ambiente para que ele fique o mais aconchegante possível para ti. Tu gosta de velas? É. Perfeito. Eu tenho aqui algumas opções. Velinhas. Eu vou acender essa aqui de capim limão. E tu já vai descobrir o sentido do porquê eu escolhi essa. Enquanto eu acendo a velinha, se tu sentir a vontade, pode fazer isso deixando um likezinho, ou um comentário, ou se inscrevendo, fazendo qualquer uma dessas coisas. Meu querido, minha querida, tu vai estar me ajudando muito. Um aroma bem suave. Eu vou colocar aqui. Só esse.
Deixar aqui esse cheirinho fazendo efeito, fazendo muito efeito. Enquanto isso, eu vou iniciar uma massagem deliciosa no teu couro cabeludo e nos teus cabelos. Um carinho no rosto, seguindo de uma massagem na cabeça. Não existe nada mais relaxante, certo? E é isso que teremos hoje, tá?
Eu vou começar usando esse aqui no teu couro cabeludo e na tua cabeça. Colocar bastante pressão, porque ele tem as pontinhas arredondadas, então não machuca. Vamos lá. Na região em que eu estou tocando, massageando, volte toda a tua concentração, o teu pensamento para essa região, que isso vai fazer com que intensifique ainda mais a sensação. Fiz alguns nós, pelo visto. Peço perdão pelo equívoco, mas um cabelão desse eu acho que não é muito raro acontecer alguns acidentes com nós, né? Passar um produtinho no teu cabelo.
Eu vou massagear a tua cabeça, tá? Vou apertar, vou fazer bastante pressão, principalmente nessa região. É, osso occipital, região de trás, tudo bem? Qualquer coisa, tu me explica, tu me fala. Se tiver doendo em algum lugar, vai fazer tu esquecer de vez de qualquer assunto, qualquer tarefa, qualquer coisa. Esse aqui é o checkmate da insônia, do estresse, do tédio. Esse carinha suel, tu vai ver. Eu vou começar usando um creminho, que é esse aqui. Alívio de estresse. Acho que deu já.
região do pescoço.
Thank you.